ritmo de festa neste fim de semana, mas não são os mariachi que vamos ouvir. Vai ser o rugido dos motores e os aplausos da torcida. A Fórmula 1 está de volta ao coração da cidade do México, no Autódromo Hermanos Rodríguez. Este é um circuito emocionante no calendário da Fórmula 1. Certamente veremos muitas disputas e ultrapassagens durante o fim de semana. Especialmente com a ajuda não de uma nem de duas, mas de três zonas de DRS. Com a temporada quase no fim, o tempo está se esgotando para as equipes. Será que alguém vai deslanchar na última hora? Será que os pilotos no topo da tabela conseguem aguentar? Só o tempo dirá. Muito bem, vamos começar! Valeu, pessoal, por estarem conosco enquanto o nosso fim de semana de corrida avança. Com o treino livre quase terminado, significa que a classificação nos aguarda. A ação de ontem nos deu um gostinho fantástico do que está por vir. E a expectativa dentro do paddock continua a crescer. O treino classificatório promete ser implacável. Só os melhores pilotos, os mais consistentes, vão conseguir avançar de um período para o próximo para terem a chance de ganhar um lugar na frente do grid. Fiquem confortáveis! Vai ser um passeio e tanto!
session is over. Thank you.
Estamos aqui outra vez para mais um dia de ação intensa da Fórmula 1, no dia da corrida. A Ferrari teve um desempenho brilhante na classificatória e deve estar muito satisfeita com suas posições no grid. O desafio para eles vai ser manter o ritmo durante a corrida. Este fim de semana, a Red Bull teve uma classificatória promissora. Mas será que vão fazer valer esse potencial até a bandeira quadriculada? O tempo está muito nublado aqui e as equipes estão olhando para o céu, esperando o primeiro sinal de chuva. As estratégias para a corrida de hoje precisam ser bastante flexíveis. E enormes desafios esperam as equipes e os pilotos quando começa o Grande Prêmio do México. Nublado para os pilotos, que agora estão posicionados no grid. E ali está Charles Leclerc. Está na pole. Vamos ver se consegue tirar vantagem dessa posição. E mais atrás está Sainz. Está em segundo lugar no grid de largada. Mas isso pode mudar facilmente nos primeiros segundos da corrida. As equipes estão prontas para largar. É isso aí! Vai começar o Grande Prêmio do México! As luzes se apagam e começa a corrida! Sorry, guys. Acaba de ganhar uma posição. Good job, Dan. And think about left lifting coast. Copy. DRS has been enabled. And big lift off. Okay. Acho que fritou pneu. Fastest lap.
Mercedes acaba de ganhar uma posição. A Mercedes subiu uma posição. Ah, e a Ferrari acaba de ganhar uma posição. His fastest lap. Derrapada! Head down. Copy. So Verstappen in the pit lane now. Lift off. Okay.
And box. Yeah, box. Charge on. All good. Speed link. Copy. Start button off. Okay. And just charge the pack. Yeah, copy. No need to charge the pack. Copy. We can push a bit more. Yeah. Parece que fritou pneu. Yellow. Copy.
Have a good lap. And big lift off. Copy. Alguém acabou de derrapar. So box box. Copy box. Yellow. Okay. And think about less lifting coast. Yeah. And very good lap. And we'll push. Copy. Got a car stopped on track. Copy. Vamos olhar mais de perto. Vamos conferir novamente. Olha aí o Zou. Essa deu errado. Bem errado. That is fastest lap.
head down. Okay. Just push. Copy. Alguém fritou o pneu na pista? And think about increasing the lift and coast just a little. Copy. Overtake is available. Copy. We have checkered flag now. Vamos conferir. E é isso aí. Uma vitória para Charles Leclerc. Depois dessa performance, não resta dúvida de que o topo do pódio foi mais que merecido. Definitivamente foi o fim de semana de Charles Leclerc. Um lugar no pódio é exatamente o que a equipe merecia. E conseguiu! O piloto monegasco certamente provou seu valor com uma excelente pilotagem hoje. Ao lado dele, é claro, os outros dois talentosos pilotos completam o pódio de hoje. A Ferrari fez uma corrida muito boa, provando definitivamente que é uma equipe de peso. É maravilhoso mesmo ver que todo esse trabalho deles deu um ótimo resultado como esse. Depois de um fim de semana intenso, a equipe termina em primeiro lugar na tabela de construtores. A próxima etapa será o Grande Prêmio de São Paulo. Estamos indo para o Brasil. Junte-se a nós em Interlagos.